Olá, eu sou o professor Regiano, estou aqui para apresentar quatro dos nossos reconhecidos cursos de pós-graduação em Tecnologia da Informação e as novidades que desenvolvemos recentemente. Como coordenador, é gratificante saber que o IESB tem sido capaz de acompanhar as inovações que o mercado de tecnologia exige. Seja bem-vindo à nossa instituição e conheça um pouco mais dos nossos projetos. O novo curso de geoprocessamento, com ênfase em geotecnologias, acompanha a tendência do uso de soluções modernas para análise de negócios baseadas em geolocalizações, como, por exemplo, manipular coordenadas geográficas, imagens espaciais pela web e armazenadas na nuvem. Além disso, proporciona aos alunos o desenvolvimento de habilidades analíticas. Já o curso de Business Intelligence, com ênfase em Data Warehouse, possui a finalidade de formar profissionais de uma nova geração criativa. Verdadeiros cientistas que mineram dados para descobertas que impulsionam os negócios do mundo corporativo. E, para sua comodidade, este curso também é oferecido na modalidade à distância, com o título Inteligência de Negócios. O nosso mais tradicional curso de Banco de Dados apresenta uma proposta diferenciada. Em qual escola você conseguirá combinar dois importantes títulos, como a especialização acadêmica e uma certificação profissional mundialmente reconhecida? Pois bem, Neste curso você também se prepara para certificações desejadas por mais de 80% das grandes empresas. Tudo isso porque o IESB é credenciado como centro de treinamento oficial pela parceria com a Oracle University. A nossa filosofia da teoria e prática juntas resultou em projetos pedagógicos para sua melhor formação. Desta forma, temos ainda o curso de análise de sistemas orientados a objetos. Com ênfase em requisitos, arquitetura de sistemas e certificação em linguagem de programação Java para desenvolvimento de sistemas web. Não é inacreditável? O que você está esperando? Aqui no IESB você tem a chance de estudar em um dos nossos cursos tecnológicos experimentar a satisfação de desenvolver uma carreira reconhecidamente bem-sucedida. Então, junte-se a nós, venha fazer sua pós-graduação no IESB.